Boa tarde, boa tarde. Boa tarde, não arrancar aqui a pouco. Ok. Oh, desculpa, só. Não vou arrancar já. Só um minutinho. Ora viva! Ok, vamos a isso. Muito bem. Saratona, bem, boa tarde. Boa tarde para vós tudo. Pelo menos. Boa tarde. Muito bem. Bom, volta mais uma maneira que posso ir. Sobre a os. Não cambiando a questão de corrupção. Ou não bem pálido, porque não mexi ou não comesti. Se socou, conta conta, boa tarde. Se socou em balota, consegui desviar gente essa atenção. Que lá não mexi ou não comesti. Não há bem que sérias denúncias sobre questões de corrupção de Sissoko Embalo, desenvolvimento no tráfico de droga, envolvimento na corrupção internacional. O que é que acontece? E sei que coisa de uma Domingos, como aí mandar, primeiro coisa que queria fantasma, é lança primeiro panfleto, não falar de panfleto, para falar antes de uma mandato captura, e que mandato captura? Levantamento, boa desculpa, como fala vos mandato captura, você como manda fala vos de levantamento de imunidade. Muito bem. Como porque é fácil, vai todo tipo de ensaio. E tem mandato captura, vai que mandato captura internacional, mandato de que se vira, que essas coisas que estão inventadas. Mas é bem que questão de levantamento de imunidade, num parlamento que eles era como, e cai. Quem falar no ano passado, como comissão permanente que está fascinada, muito bem. Então, que é fácil para poder desviar a atenção? Aos graças a Deus, imprensa internacional tem acesso à minha página, é esse vos, um posto a vos ela, é esse vos, que questões de viagem. Enquanto a vos, existe tudo elemento, que é como avião e com coisa, como é que eu posso falar a vos, ele é que a firminga. Não, papel é lugar de avião, mostra a vos documento. Passei só assim, passei assim, Ministério de Finanças está a pagar ela assim, normal. E está a ler essa Guiné-Bissau normal. Bem, agora então, na que idade que está nela, se boia tudo é mal que Guiné-Bissau não passa, para vai para a guerra civil. Tudo que é que se socotava assim, tem a benção de bem, agora então. Partir o Rukumba que boia assim, não vai destruir, que se quer destruir já. E bem, agora então, que tem a benção dela. Mata Papa Fenha e mataram para se socou em balo, que bem, agora então. Portanto, Biagena então, ou seja, Biagena então que se socou, que está nas coisas tudo, mas se socou, sou ele um mestre, se me. Como pode falar você ele? Ele só está a fazer teatro e acaba a assistir. Então ele leva no tanga, nós tudo, nós não torna que peças de teatro. Praticamente, se socou, o que é que faz? Para poder desviar minha atenção, que desviar um bocadinho. E parece que é a anotação de PRS. E participar com a anotação de PRS naquela espécie. Para ver como ontem tinha esse bosque, que situação que passa
na cimeira de serial, não tem trabalho de embaixadores antes de ontem, não tem reunião interministerial que não acaba já precisamente no momento e não acaba, e depois dia domingo, o que é que não acontece e não tem que resolução final. Bom, não fica muito importante isso aí a favor ou isso aí de Omar Sissoko, isso aí a favor de Guiné-Bissau, para mim que é menos importante. O que é interessante naquilo como o Maru tem é preciso um momento, quase por bem da volta, e que está tão bem lá. Então, e manda Lima, porque Lima está na fase política, uma coitada. Ou seja, o que está falando antes? Como acaba Lima com alguém que tem família, porque não pensa na boa família, não pensa na boa filhos, não pensa na mangas e coisas? Como é que o Puri acha que não tem reputação na sociedade? Boa na fase política. A nós tudo, gente, se vê de como parte legal do Congresso e gente de Badias. Como é que pensa como um ato administrativo e que tem nada a ver com ato judicial? Supremo Tribunal tem só duas coisas que explicou sempre. E a nota, novos órgãos que saem do Congresso, ou que Congresso ordinário. E tem nota novos órgãos que estatuto. Depois, se fundar um partido político, simplesmente, e tá legalizar partido político. Lá que acaba. E que está mandando ninguém fazer congresso, e que está mandando ninguém fazer nada, e que existe nenhuma lei que por aí cuide para falar como é partido, que vai congresso e que aprovar para eleição, e que existe. Então, Lima, é alguns conjuntos de juízes dentro, está lá que não tenta puxar a Guiné-Bissau para a guerra civil. Porque manga a gente entender como ela consegue caplê. Mas a gente está entendendo como é, ora que não leva a Guiné-Bissau para a guerra civil. E para vai para matar famílias de gente. Vamos pensar como uma capri para vir sentar em Portugal. Famílias de gente que morrem para vir de irresponsabilidade de Lima. Porque não tem sossego na Portugal. Que é só que você entende. Portanto, não vai para partes. Para tentar pôr o vosso puro para entender como o país não avança para a guerra civil. Aquilo é que desejo de Sissoko Embalo. Sissoko Embalo estão tão comprometidos que metem-se a cabeça não fica na mostra a voz. Uma coisa, você vê que é que não descobre Sissoko está a pagar avião e comprar avião e comprar avião, que modelo o inglês está a falar através de leasing, por exemplo, está tão caro, vou andar aquele X ano, tem que pagar até dias, coisa, está acabando de ficar aquele. Então Sissoko negocia avião e está a pagar dinheiro de Guiné, que ele é comandante, está a fazer números de viagem, então está a fazer números de viagem que perdiam para poder pagar que avião que compra. Na final desse mandato, se só quando vai assim, está tudo rico. Mas a gente espontâneo, mas quem que é responsável dessa? E manga de gente assim, tudo osso que não vive, que venenos de Sissoko. Porque o pecador não vai para o ódio, enquanto a gente que ódio contra Domingos, a osso não tem uma mal menor. Porque mais vale a pena botar na liberdade, brancos vai, com o povo abissão, e fazer infraestrutura melhor do que Sissoko, de longe, na área Sissoko vai fazer de novo. Põe vossa fotografia para boa, diaba, como é que a avenida está? Boa, o que é que Sissoko tem sendo de novo? Nada. Mas para ver que ódio contra Domingo, gente, tudo vai para a junta. Um dia não te sinto esse soco assim. Que boia, conta vos um alguém que nunca quer trabalhar na vida. Nunca. Parece que riqueza que ninguém quer saber daqui. Como é que eu entendo como burlador internacional? Um alguém que nunca, nunca quer ter família assim, pesinta e falou assim como. Não tem família para não operar, lá entrar com dinheiro de fera. Que existe nenhuma família que faça aquilo que se socorre, que existe. Explica a vós como uma nação é composta, vou ter a comunidade está tendo mangas de família, uma nação composta de várias comunidades. Se o caseiro nunca é chefe de família, de boa família, como é que o policeiro é chefe de mangas de família? E antes toma só para ver de ódio, ódio se encontra Domingos, nem só osso um dia está nessa. Se socorre, toma tudo, um preparado, que não toma nome na palácio, e toma tudo. É o que está dito, dia que gente na raça, Sissoko que na conta, quem não ganha na federação de futebol, na tudo que o partido político, Sissoko que rebenta tudo e dana, que ajuda de BH não tem. E não mata quem que me escolhe para matar, se odiar ou não matar, se uma casa, mas não quer matar para papa, BH jurar, mata papa. Biagé jurar pedar na partida do Kumbaya lá. Um ódio que o Biagé tem contra a Balanta, que Sissoko descobriu como tem aquele ódio contra a Balanta, Sissoko tem um mal dinheiro de droga. Biagé não está na quartel, tem nesses sobrinhos que está vendendo droga. É o que tem que estar vendendo droga, Biagé não está. Assim, Sissoko metendo a vender droga, assim, tudo.
de arrestação dura para dar na partir do Kumbaya lá. Assim, normal, assim, na dana, assim, na desaparecer, assim, na história. De haja assim, ódio. De haja assim, ódio que tem, assim, contra esse parente, assim, assim, para ver que. Eu estou falando para ver 7 de junho. Manca via só 7 de junho, por depois um pecador rodeia para o parente. Então, a gente se prende, é na goza que se socou. Cara, tudo que é papia. Se domingos que papia, é que dá 1 de fevereiro. Se Brema papia, é que dá 1 de fevereiro. Se Nuno papia, é que dá 1 de fevereiro. Toma juízes e na numia, biaga na tan, que boy assim. Toda responsabilidade que bem tem sobre Guiné-Bissau. E que biaga na tan. E pior pecador, e pior traidor de pátria. Ora, que tem para traidores de pátria grande, que bem na história de Guiné-Bissau. E toma, biaga na tan. José Mário Vaz, que é uma Sissokom. Aliás, uma Sissokom é inocente, normal. Porque ele recebe como 500 mil de dinheiro, e que eles têm dinheiro. Mas chamar para abrir assim, tá cala a boca, yam! Guiné-Bissau não passa assim neste estado, que não faz tudo caos. Se só come na nariz, tudo caos. Dentro do partido, peja se chega para fazer congresso, se só come na nariz. Preparado assim. Aos, graças a Deus, os esforços que nós estamos a fazer, a comunidade internacional acaba de saber que foram tá. Dinheiro, e se só coloca civil, se só coloca sair de poder. Se só coloca a força que queria, e que nenhuma força anti-golpe, e mentira, vamos para a gente entender que ela. Se só coloca queria. E porque é força na orgânica militar e Canadá, presidente da República, que tem nenhum tipo de competência para recrutar ninguém, mas tudo gente dá isso com o cartão, quer dizer que até tem um esforço para gente criar mito à volta de isso com como está bidá, está escutar pecador, estava isso com Canadá, a boca entende isso com Canadá, como é que gente está por cima isso com Canadá, engana gente assim tudo, como ainda recruta mais. E não recruta ninguém. Biaga não tenta tomar só dinheiro de droga. Toma dinheiro de droga. Mas se tem coco, Biaga que não cura mais na Europa. Fica a explicar a gente. Ele está curando para Marrocos, que ele não tem controle sobre aquilo. Que clínica de França, de Espanha. Não nos surpreende Biaga não tenta. Não nos culpa Biaga não tenta. Todo mundo não sabe que clínica nunca cana curar. Que de Biaga não tenta bater recorde. De Sissoko, que não faz ele. Que de Biaga não tenta bater recorde. Não fica no Montreal para a gente contando só no aeroporto dia que o Yarson. E não sei, mas se tentam montar com a situação não tem mesmo, e questão de notícia que está faltando. Para explicar só, quer dizer, como a gente está cansa, quer dizer, irritante. Eu vejo para amanhã lanta, se só comer a participar na cimeira de florestação e arborização, como é que vai participar naquela, se só corta tudo árvore centenário de Guiné, e vai só lá para poder pagar dinheiro do avião, está tirado, sem finanças está a se dispor. Vai sim, nenda, leva sua família, se leva a gente, assim, tudo nenda. Toma que nebisso e dá na fome, não matando gente, assim, tem só certo grupo de gente. Todo tipo de business isso acosta nele. Um trompe supremo tribunal, lá amanhã, tio, Martinho vai e entra com uma ação declarativa na Supremo Tribunal para dar nulidade de decreto. Como é que não dá nulidade de decreto, se socorro? Se socorro, todo o Supremo Tribunal tem quórum. Tudo caô e mete nele, tudo caô. Poder Judicial, Assembleia, que pode ter nada, que ninguém que pode fiscalizar esse socorro. E o maior corrupto que Guiné-Bissau tem. E na leva Guiné-Bissau na guerra civil. Como é que faz? Quer dizer, todo lado os clientes que já estão inconformados com o PRS e questão de justiça. Porque o Félix Nandunga tem aqui processo de quase 10 bilhões. Tribunal de Conta. Porque não sabe como assim. Félix Nandunga que tem aqui processo. Félix cana seta vai para a guerra contra o sermão. Que ele pensa e cana fácil. Então, se só com aquilo que chantageia a esquerda, chantageia a fé a esquerda, ele é assim, Félix se bicuma, se ele acusa de si, que é que manda se só com, está tomando seu parente, e põe a sorrija, se guerra não tem, sorrija logo não tem a guerra. Mas toma balança assim, põe um litro de carne com carne, e fica até falando assim, só, cara, quem na guerra, quem não reparte carne, quem não purbanta carne assim na cabeça. Assim, põe eles que lá na malha, um outro para matar. Sorrija está assim, tá só. E nem é fácil. E põe balanta para guerra contra balanta. Porque aquelas guerras assim, é cútula, muito tudo e acaba. Félix, e não fala Félix, como a partir de hoje, a boica acusa. Só uma equipe que faz para Pedro Samu. A partir de hoje, o cara representa já minha interesse. Sorry, já. Toma partido. Assim. Porque gente que tem lá, nunca fia-se contra aquelas na seta. E aproveita porque alguns, a maioria das partes que gente tudo, nem conformaram de A. A Zé, aqueles que conhecem na guerra com força, tudo tem processo judicial. Tudo, outros têm sentença para cumprir. E questão de, por exemplo, um coisa que é que chantagear. A minha filha,
O Tiagusto cabe contra falando de questão de droga, que fazia que nem grande favor, que conta e conta gente como está 10 mil quilos, que seria 10 toneladas de droga na barco, na mar, é na pera, só a vale para entrar. Explica a vós como que tipo de quantidade de droga, que lá estado que está participando aqui lá, e Biagena então, estado maior que a presidência, que gente de guardas de palácio, que se socou, que elas que donos de que droga, comunidade internacional civil. Ninguém quer poder desmarcar, não está no papel de um produto que está escondido, porque droga, nem que fácil, como é que a gente está falando, planca. Que cápsulas pequeninas, sim, e está buscando para apanhar, que farinha no papel de 10 mil quilos, ou seja, 10 toneladas. Como é que o poder tem logística para descarga aquilo? Cada tonelada, 1 tonelada e 20 sacos 50 quilos. 20 sacos 50 quilos em tonelada. Então, contando só aquilo, não deu para ter logística que usa tudo para tomar para ir para a armazena. Se vier alguém então, que se socorro, que gente está maior, se aqueles que estão lá, que alguns gente guarda nacional, aqueles que estão metidos no tráfico de droga. Então, portanto, que dinheiro que não convive, que ele vai se socorro, que vier alguém assim fiquei a proteger, que eu prefiro para que não vai para a guerra civil. Mas, a mim, quer dizer, acreditório como é, Lima. Para ser responsabilidade, não leva dinheiro na guerra civil. Você vê que é por para. É por para. Ela vai abrir na boca de próprio Dias e conta como a Félix comanda para ficar sede. Ou seja, Félix vai por parar o dispositivo de coisa que era sargento. Viagem não tem que ter aquele tudo hora. Viagem não tem que dar. Porque essa que interessa. Bote que anda coitado, ela que interessa. Bote que anda que interessa. Ele é caparvo. Você quer dizer que parva, você quer dizer que fica ao lado de seus parentes, se socorro em balo, mas sorriga e fica para ali. Onde você vê que grupo de coisa, como é que grupo, que um inocente lá ontem, que na semana passada, e atacava se socorro. Aquela agora que o mal vive dentro do chá de Marrocos, de coisa Maragasca, onde vai fazer declaração de a favor se socorro, que não ataca na gente se perde assim. Que ela também vai aí e vai para questão de raça já e vai não está na falar de tudo gente não dá na boa exemplo Borison vai por exemplo a cultura volta se isso litro de carne com 1 quilo de porco que balança puro sempre é guerra um outro eles já têm ele balança já vai ser um tulam outro sim subiu o babu quem que fica eles e biaga não tem balança sim tudo vai chongo balança que fica eles tudo o que chongo prendido gente que condenado mesmo assim partido que tem maioria das partes balança que condenações isso de coisa assim chongo normal, sim, balanças que ficam a destruir-se com parente, balanta. Assim, muito obrigado, Armando, ali eu sei. Então, portanto, se só fiquem a fazer eles e a destruir eles tanto na Forças Armadas, eu vou ver o recrutamento que eu faço. É que até nem duas ou nem três gente daqui falou como é balanta, não. Fiquem a destruir eles em tudo, eles que ficam só para eles e só gostar deles para ver que dinheiro de droga. Lima, reúne que se só com 2 horas de tempo. Lima mostra se só com uma. E capuri notifica, faz a anotação de que coisa. Se só manda, mas se só cap faz coisa para e campui Lima. Para Lima ba escrever não. Não a Constituição da República está lá como juiz sobre esse lei coisa. Mas Lima toma dinheiro de droga. E toma dinheiro de droga para que nem sobe guerra civil. Para ver quê? Porque é reunião ontem, ela vai entrar com outra ação. Para tu ir para Dias usa nome de PRS, assim, que é possível. Depois, como ela vai roubar tudo que vem de partido. Ou seja, Félix Nandungue. Manda para pôr aqui, coisa, as polícias na sede, de narquia tempo, antes de, quer dizer, nós estávamos perante um contencioso lá. Se o cara dirimir, o cara pode tomar por um parte. O cara pode tomar por um parte. Mas, Félix, se campanha aqui vai ser tudo, dentro do carro do Estado maior que tem, e anda no sul. Biagena não tem que estar levando nem daquele no sul. Biagena não tem. Que está sempre por detrás de destruir o partido do Cumbaya lá. Então, portanto, e triste, eu sou um dia em recrutar, não repito mais recrutar mais, porque você vê como recrutamento tem de estar fácil. E não recrutar, ele quer ter a aval de Biagé. E tem a aval de Biagé. Como não conta gente como? Que Estado que não ser, que não conseguia mais ser o Estado? Gente que fia. Cara, quem não começou a falar com o meu barato? Anturria, no Brasil. 9 toneladas de droga que prenderam na Porto, lá que não embarcaram para ter sido na Bissau. É prender no Brasil. Enquanto a voz como é que não ser fácil para ver que? Porque se só põe droga na tua instituição. E põe droga na toda instituição. Toda instituição e põe droga. E toma, vai, tudo,
tormenta va, não lança pedra, e calma que acaba aqui lá. Não lança pedra, para compor região de Biombo, estrada, para vai, em casa, porque é certo, porque é certo, tormenta va bruta, engana, pepeles. Eu falei eles, ei, não limpa aqui praia lá. Eu falei eles, infraestrutura de droga, que não queria. Infraestrutura de droga, vai fazer uma mesquita lá, que ele até usava como armazém. De coisa não, não, ele não explica a gente, ela cala aspecto. Para ver, não terra, a gente está falando como risco, tá, terra. Mas mais vale a pena uma de um pecador de que uma nação inteira dana, porque droga está dando a gente. Olha, vai a Yamas que foram para ele, falou com uma compu infraestrutura lá na Biombo, para se quer para ver, vai era para tráfico. A hoje um dia, incidente que atende dentro, tio e passa, que atende a cor de escoal, aeroporto ficha. Que atende droga, tem tio dentro, é que sabe como é que é na fácil, gosto, está pagando, alguém se faz um curso, está paga. Tem magistrados do Ministério Público, se faz um trabalho, bota pagando que droga. E cá falácia, aquilo aqui, Bobi que é o Rodrito, que secretário de Estado na papia, secretário de Estado da Ordem Pública, Bobi que é o que bagunça o caminho na papia, né? E não conta o. Canto o Abacaribe aí dado para ele, está apanhando, ora que apanha, por exemplo, para larga para soltar traficante, eles atendem a quantidade de droga que eles traficam aqui. A os vendedor que tem. A os vendedor que tem, tudo gente está irritado porque. Botar por isso na pessoa, estou comprando droga 3 mil, 1 quilo de droga. Assim. Portanto, o país dá assim tudo para ver viagem então. Que se socou um balo assim. Que mete essa cabeça no mundo e se socou top. Agora viagem na escola, porque tem. Por não meter que se socou, como você me coma. E se socou, ele usa. Aliás, toma um carne, 1 quilo de carne, sem que vai entrar matando outro para 1 quilo de carne com 1 litro de cana. Se socou sem parentes, tudo está à volta dele. Mete boa sobre, mete boa sobre. Não fala babó no início, de nada. Domingo igual sobrinho. Vou vai para mal menor. Não. Não faz assim. Não faz assim. Tudo aumentando. Se igual que eu uso assim tudo para passar tentado contra a gente. Ah, isso está difícil. Cobra criada. Estou aqui garante. Está na muito difícil. Vou acreditar. A brigada mecanizada tem 6 AK. 6. Militar quartel que tem 200 e tal. Tem só 6 AK. Garante contar. Como a... Comida, agora quando cozinhar, vai primeiro que está sentindo essa salchiga. Trabalho hoje de Itália, coisa está difícil. E não vai pagar a roupa, tudo pertence de PRS. Tudo é na roupa. Para entregar a área para coisa para Nandunga. Tudo coisa, tudo caos se socorro destruir de Guiné. Não torna não Estado. Tem se coisas que nunca existem na Guiné. Polícias assim, polícias pedem. Acabaria desde o tempo Tuga. Ninguém se na bares, na desce, assim, gente na grava pecadores, assim, e dá no estado de Guiné um irresponsável para ver de ódio a domingo, enquanto a gente está na sintética na pele, toque! Pecador católico, aqui nunca fazer o mal, nunca! Haver um ódio, sim, mais vale a pena ter liberdade. Assim, sim, Guiné que tem liberdade. Todo gente! Ninguém está o que existe, se só qualquer lei. E tudo que é incrível, fisco, cara, participar na eleição, é que lei. E, Lima está obedecido só. Coitado de Lima, estava sem pena, ele estava jovem assim, estava sem pena. Tudo o gente que me tem na guerra se socorre, porque te ora se socorre, corre. Ele acabou na sair atrás de se socorre, bias. Conta a voz, boa corpo assim. Te ora que te ora, corre. Bona sair atrás de se socorre, bias. Vou apontar só que tempo ganhando dos 15. O que te ora de Sansão? Punta Jomar. Estou com o filho de Jomar apanhar Sansão, ele não sou mais anti-tirapé. Passa o caminho, porque ele gosta de viajar. Ali está assim, não comprar avião, dinheiro, Guiné, gosta de viajar. E cada vez fica na coisa. Ele tinha só um momento, hora que mete gente, tudo, até o argumental, assim, tudo. Eva Soares, Sambuco, na parte do Grande Amar Cardeza, é o juiz Barafão, balaça na camarada, que essas que mete Guiné, pessoal, aqui em Crenca. Bona, dia está para a Piabossa, um cusa. Que verdade. Zé Carlos Curi, segundo, Curi ainda vai para Nova York. Mas se só for meter, vai na coisa, tudo. E então, um cusa. Que verdade que dia está para a Piabossa. Hora que puder mudar. E acusas tudo que não tem. A nós na rede social. Na rede social, não importa se só para lembrar a gente. Não está esse vídeo de lembrança. Por exemplo, Zé Carlos prende que usa 14 dias. Prende e falou como mal que não tem. Prende 14 dias. Aquele poder que tem é fácil. A minha manhã, um puro sabe que tem poder também. Um puro fala só Zé Carlos como o puro chama o nome de Guiné-Bissau na boboca. Poder a mim que tem naquele momento. A mim que não sabe como é que não usar. Então, se tudo, gente, se você usar aqui, que mexer, se fazer, entrar, tomar dinheiro, de dinheiro, arrebentar, o país arrebentou automaticamente emissões de título. Não fala a voz como a EBS que nasceram pior.
boca setou bem. Que biasba, e serba 300 e tal bilhões que é gastar. És nascido pior. Mas tudo por idudado, seguintes mestre. É que mandam falar boa gente de como. A mim, eles falam biasba, qualquer partido que ganha a eleição, se quer fazer, pedir para fazer a loteria. Na Tribunal de Conta, que acusa, como é chamado, Ministério de Cusa. Porque o Tribunal de Conta tem de ouvir planos que estão montados de esquema, como é que tem que cobrir tudo que é possível para que buraco financeiro, 300 e tal bilhões. Gente tem que prendido, puro na cadeia. Gente tem que prendido. Só que a face é nossa, não vira para ali, não ataca aqui partido, porque gente está por aí. Se o abate aqui sai, já não puder para falar com a gente, não continua tão panta para merda esse jogo. Aquela campeança como aquela também, não descansou um biás. E que é possível. Um país roto, automaticamente, o país não levar para a guerra civil, porque se socou, cá misturou eleição. Se socou a misturou para a guerra civil, tem pia fuso como presidente, pia ficar com título de presidente. Ah, a guerra civil que tem, é que mandam cá para pia por continuar tendo proteção. Para cá por prender, porque se socou cá por viver sem imunidade, enquanto você. Se socou cá tendo caldo de cinta. É que mandam vai ficar da forma, forças, fazer que porque cá tem nenhum país para baixo. Se só costa na mira de traficantes de droga, se só costa na mira de burlas internacionais, o único se salvação que está tendo. Boa, vai Côte d'Ivoire. Zé Carlos, como nunca ia de mulher, olha, se só como é que escolta aquele corpo. Não. Todo presidente de sub-região civical, que risco. Avião que se só costa tendo, estão cheios e cheios de cocaína. É que está ali carga cocaína de gente assim, tudo e nem dentro daquilo. Então, tudo gente civil. É que manda, uai, e está sendo alguém de risco. Tudo qual que vai de risco, assim, está sendo risco. Mas não é tal como é que está conseguindo se entrar na Guiné. E tem que ir na curcura buscar palácios de caos para deitar para dormir. Dormir dentro da ambulância, dormir dentro do... Então, se sai, o dia que se só sai de palácio, como não sei como a Guiné-Bissau dana. Guiné-Bissau não leva entre 30 e 40 anos se bem conseguir restaurar com armas na que e passa. Na mão de gente de assalto, a mão armado, milícias que se socorrem, se socorrem no estado de Guiné completamente. Todo o país está trabalhando com a lei. Quando chega a Senegal para recrutamento, para que essa está fazendo, se capa bem matar mestre. Está fazendo consoante com a militar e carreira. Orçamento geral do estado está criado. Esse mercado que não vai para o mercado, tem gente que não é reformado. Na Guiné que existe, reforma que tem. BH tem 97 anos e nega, vai para casa. Fiquei na minha seguinte, na minha política de PRS, nem ainda com Félix, nem ainda com uma pavota, porque se e, eles já estão metidos no tráfico de droga, e se socorro engana, eles e ele com Manau, e, na reunião que faz. Eu lembro quando eu estava com a minha política lá, na reunião que faz. Que tinha gente, tinha diferentes chefes de ramo, tinha bons nomes, mas de gente, tudo que participava. Se socorro pôr aquilo na cabeça, se socorro falar com Manau, quando ser o Franco, ou se vê. E, domingos terá acesso e se como nós tudo nós estamos metidos no tráfico de droga, entrega de a comunidade internacional que usa, se a mim sai ali, vou papiar com parentes, para eu apresentar para o segundo mandato, porque se a mim sai ali, a mim não pode capir como presidente, me busca cá um cinta, mas a voz dela leva a voz tudo para os Estados Unidos da América. Bem, aqui é uma gente, é o dele, chama Quinito Ntute. Choma chefes assim do Rambo, Samuel Fernandes, que é assim, choma, e sinta mais um político de PRS. Bana ameaça aquela brincadeira que tem. Passar atrás de dias. E não matar. Nunca se vê que é assim. Tu não vai me ensinar para ir para a América. Nunca vai se que é assim. Como você vai para a América comigo? Eu vou engarrando o homem tendo tráfico de droga. Nunca se vê como tem consequência. Portanto, e dá no país completamente Guiné-Bissau. Completamente, ele está selecionando quem que me está bem. Boa tarde na Europa. Boa tarde. Ah, se quer ter maneira de obter dinheiro. Eleição cana tem na Guiné-Bissau. Se socorro em balo, e que tem nenhuma força que não obrigado para fazer eleição. Vou por descansa. Enquanto a gente diz, eu sei como hora que verdade tem. A gente está me supondo tarde, não está é que verdade. Se socorro não marcou nenhuma data de eleição, se ficou obrigado ele. Nenhum data de eleição se só colocar na tia de marca. Só vamos estimar, só uma equipa. É dia assim, não só fazer mais recrutamento que não faz. E dá mais gente arma normal. E quando a tia faz nenhum tipo de eleição, não vai tocar na tia. Vou nem falar em verdade, como o Gervásio falava agora, mais cedo. Só se vem uma pressão internacional mais forte. Porque ele fácil pressiona fortemente. Uma sanção só para que viaje. Ele capuri. Ele se olha no avião e capuri. Eu queria como aqui vai semana passada. Eu vai. Eu sou aeroatlântico para, se capuri, teve de entrar dentro, sem bocar, e síndrome que tem.
e entra e sai fora, se olhar avião. Então, portanto, portanto, yes, Baba Félix, Augusto Cabi, que outros assim de PRS, eu não tenho nada contra ele. Nós somos com pena que não está chorando. Como é que você está usando a guerra contra o parente? Babo chegando aqui, você está fazendo aquilo que se socou não. É curto tudo. Você está na PGC, está ali como é que nós. Você acaba curto tudo no aeroporto. Sua casa com ninguém, busca lá, a não de cara, partido não vai apoiar. O Maru se socou em mala. Vamos usar, vamos arrebentar partido. Está a tempo, vou reconciliar. Como você está vai para a guerra civil, como você está entrando na acusa. Não fica entrando a voz garantia. Nunca se socou na manda mais na Guiné, boca está certeza. E na nega faz eleição a voz, e na nega faz eleição amanhã, na nega faz eleição amanhã, amanhã, e na encaber faz eleição. E na tendia aqui na faz eleição, nunca, ninguém quer tirar guerra com o povo e acaba. Quer que manda botar e acabou na leva, boa cabeça, boa na voz. Se socou fica na tomar dinheiro e na depositar no paraíso fiscal. Vim de Chechênia, disse 10 milhões de dólares e depositar na CUSA. Toma 13 bilhões. Ninguém quer saber. E toma ele para tráfico humano. Usa muçulmano, nome dos muçulmanos. E usa eles, leva para Meca. E por parar em certos grupos de interrogação, para que elas falem com o Deus da. É como não está falando. Já está falando assim com o Deus da. Se sua cobrida cumprir, o pé tarda naquele lugar. Cuide em certo, gente. E cara, que elas falam para o nome do muçulmano, não. Aquela gente que se socou, cuide, sim. Porque o próprio papai vai para Meca. E cá por ser o dinheiro de droga. Boa punta gente, se não conta a voz que ela. É que manda-me sempre, não estava aqui, então estou aí para a garota sair, que está vivendo na Espanha, vivendo em qualquer terra, e está falando com uma cumpo mesquita na certa banca, e manda-se para a PME, que ele está na barca. Que dinheiro de droga, que ela caiu em Canária, que é por aí, para dinheiro de droga e dinheiro susso. O que é por aí. Portanto, e que ela mais ou menos não está na assiste, e na acaba é coisa de PRS, e não vai para Madem, e não vai para Barro, para Madem. Manda a vossa história, boca via. É reunião com o vice Solena Fassi. Como não fala Lima? Lima, se parentes estão detendo pena dela. É na Jura Leva, Guiné-Bissau na guerra civil, para ver dinheiro de droga. Para ver dinheiro de droga, sim. Lima tem uma má fama. Lima está prendendo traficante de droga, Lima que está tomando. E está tomando eles tudo e solta. E toma parte desse dinheiro e toma bem tudo. E torna traficante. Lima tem na aqui e que coisa. Então essa garagem que canta o carro dentro. Tem na aqui má reputação. É que toma assim um país e não faz isso daqui. Lima com o cogeiro para ajudar a destruir o partido do Cumbaya lá. Não quer ser uma que pegador tem inocente sem ter ponto. Ora que acaba. E na camba agora na coisa. Na Marengo. Se socou. Porque ele para ele. E tem que votar. Ah, não tem nada. O que é que a não tem a ver com ações de Sissoko? Toma ilha de Guiné, aqui vem assim, ministro do negócio estrangeiro. É toma ilha boa, já não tem esse babosque que usa. Vai na curca, lá no país árabe, na curca ilha, assim, para aquelas bem cumpridas. Toma ilha de Guiné. Para falar como é fazer contratos de canto ano. Que aquelas. Toma dinheiro na mão de turco, essas boas ainda com o aeroporto. Como é para aquelas explorar Guiné para 120 anos. Como é que está fazendo um contrato mais de uma geração? E foram até que aquelas turcas, assim como aqui na face. E tem que ficar na Guiné. E tem que ficar na Guiné, tem que destruir tudo, forças, tudo, adversários políticos tem que acabar. Pepuli Bindi Guiné, como aqui mexe? Manca via massa para os partidos políticos na volta com o Mitero. Pensa como é bem, nem que dinheiro ele quer. Vou sofrer, que eu vou voltar com o Mitero, mas. Porque se só vou contar como é que dinheiro que está trabalhando aqui é normal, vou tá tomar cabelo na falta de respeito. Dá bons dinheiro, dá um cana da massa, cana chantageado, porque você tem forças, você tem manga de forças. Mas se levantar, eu sou uma inocente. Mas se você entender como é, jovem, não é só exemplo, simples. Que grupos, por exemplo, que toma, que não falava gente sanguenta na região de Biombo? Que grupos que você toma? Você acha que aquelas não vai para morrer para isso? Aquelas que têm famílias fora? Ou acha que aquelas na fuga para Gervásio? É que na fuga para mim, para ver como é que vai me filho para Jucumão. É se vai me separar de papel. Aquelas que você entender. Aquelas que têm a fuga para morrer, nunca saber que gente tem com aquela. Mas se você entende que lá, que exército que você vai é nós que vamos criar para ele. Nenhum filho de Biombo que não fugue a rua de mim, que não fugue a rua de um bairro comum, que não é fácil. Portanto,
Kabo kansa kabeza. Bustana kiria gente zazinho ina kuribu nem falar com a barrara anga nanã. Que exército kuma kiria, que las tur tenen essa família asfinho. Mas é cana fugia para ninguém para boa, mandam falar com buna cozinha um cusa. Ora que corona vai para entrar na embaixada, enquanto com hora que um estado entra na embaixada. Que bom vai de território, população por entra. Normal, população entra dentro lá sem se socorro, sem uma bala cotido. Enquanto que lá. Boca tá certo, Obi. Não contou como que aviões com fiança nele queimaram tudo nesse aeroporto. Não tá contou que a boneca, Obi. Buna mestre cura, o cana cura. Se buranja é guerra, pedaria sangue da Armênia Guiné. Buna pensa essa, buna. Ele nem bateu pra agora, coitado, que outros agora é inocente. Mas nunca não come ninguém se socorro por Rússia. Pra falar assim como, essa custa não fazer mal. Amanhã a gente nem fala, não, é inocente. Esses agora é inocente. Tá contando que lá, fico na bailunjo, uma estica corda, uma bailunjo, uma estica corda, uma bailunjo. Nunca que tem ninguém que vai nem Hitler como a botar no poder militar, que consiga acabar com uma nação inteira. A bom tendo como a botar com o poder que tudo nação guinense. Vamos atender, não vai? A Deus abençoe. A Deus abençoe. Pensa que não vai mais longe. E essa que não vem nas próximas horas, nunca se vê o que poderia acontecer na Guiné. E na vai para roubar madeira também, para roubar tudo como é. Que era para a gente falar mesmo, Bucarim? Para tomar, para acabar, para roubar tudo sede também, Marim. Para entregar a ala aqui, mestre, porque tem que apoiar esse soco. A nós tem que apoiar, a nós que se vê o que é que tem que traficar, a nós que matina fazer negócio. Não! Não é só. Deus se garante. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado.